É claro que você tem no terminal rodoviário com o metrô. É claro que você tem o shopping. É claro que você tem a Arena Corinthians Itaqueras. É claro que tem a questão imobiliária, mas é claro que merece um bom e grande parque também. Então, continua a música. Uma produção Moacir Antônio Schivani, vídeo e música, transmitindo várias ideias.